Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Segunda-feira começando aí, ó. Torre, o guerreiro curso caiu de caça. Meu Deus, olha isso, rádio, cara. Já caiu gente da torre, velho. Que a viatura já foi, vai levar ele até aí. Brasil. Sobe lá e cai também. Ele já tem, já não caiu hoje ainda. Aqui. Já tem equipe de saúde aqui. Bom, bom. É o seguinte, tá tendo curso de caça e a gente vai dar uma olhada. Tá vendo aqueles carros ali, ó? Deixa eu pegar a sniper. Tá vendo esses carros aqui, ó? Ele vai ter que vir numa direção que vai conseguir abater esse carro. Aí tem esse carro aqui também. E tem um outro. Ô guerreiro, eu tenho um informe aqui que vai te assustar, tá? Ah. Tá tranquilo. Seria mais fácil pra nós do EB enfrentar o inimigo do que o informe que o senhor vai ter agora, tá? Ah. Então, guerreiro, é o seguinte, tive um informe anônimo. Anônimo. Sim. É, tenente Panel. Que. Sabe a situação da concessionária, guerreiro? Sim. Teve uma outra situação na concessionária. O que que teve na concessionária? Fala que a gente volta mais na cadeia, vai mais gente. Então vai. Tá, eu não tenho nomes, esse é o problema. Eu não tenho nomes porque não houve identificação. Tá. Os guerreiros simplesmente estavam comprando veículos, todo mundo feliz e contente. Sim. 2EB, tava num carro esportivo rápido. Moto na entrada brava. A polícia civil veio e eles deram fuga da polícia. Deram fuga? Deram fuga. Aí a polícia civil abordou o carro de trás, que é o guerreiro anônimo, e falou assim: pois não, policial. O policial falou: olha, isso aí é palhaçada, né? Vocês são do Exército Brasileiro. Fala pra ele não fazer isso de novo, isso não tem graça. Aí ele, positivo. Isso eu informe. Meu Deus. Imagina do a gente descobre quem é os dois palhaços do carro. É isso, tá? A gente tem que entendi. Quem é esses guerreiros aí. É bom ver quem deu abordou, né? Pra dar uma ajudada também, né? Tá bom. A gente vai achar, a gente acha. Eu não tinha esse informe no dia. Ah, mais gente na cadeia. Que beleza, que beleza. Aqui vou passar o resumo aí do indivíduo. O mesmo tá com o nome de Tyron Cavalcante. O mesmo foi informado aí, acho que por médicos do hospital. Tyron Cavalcante. Pelo EB. Tyron Cavalcante. Olha ali. Vai, traz ele pra nós. Traz ele pra nós. Positivo. É o que a gente tá querendo esse aí, eu acho. Se eu não me engano, é esse nome. Deixa eu ver aqui rapidinho. Ah, não é esse que a gente tá querendo, não. A gente tá querendo é pra talvez o irmão dele, entendeu? É quem? Não, pode mandar embora isso aí. É, o nome dele é isso aí mesmo? Fala... Isso, tá. Isso. Tá, não, fala não. Que o informe foi equivocado. Ele não está sendo procurado. Só tem um sobrenome parecido, mas não fala nada não, entendeu? Quem tá com a aeronave? Não tá não, né? Nenhum é ele nosso não, né? É, segui ele, ninguém. Segui ele. Tem algum... Peraí, Moura. Pega peraí, um... Moura. Ô... Moura. Segura um pouquinho esse cara aí, segura um pouquinho. Tem, calma. Tem. Corre. Rápido. Tá, rápido aí, o boneco de ventríloco. Bora. Lembra da missão de ontem? Sim, senhor. Tá vendo aquele cara que tá lá na porta lá? Você nem tá sabendo, né? Chegou um cara lá. Então, aquele cara lá, ele tava meio que, né, desmaiado, mas tava junto com o palhaço lá. Tava, sim, senhor. Certamente, é o mesmo nome. Tá, vocês vão subir aquela aeronave lá, ó. Parada lá. Sim, a gente vai liberar ele e ver pra onde que ele vai, entendeu? Sim, senhor. Só ver pra onde ele vai. Só ver pra onde que vai. A aeronave o mais alto possível. Que mantenha lá a distância, a porra, os cara a boca. Chegar bem, tá? E vendo onde é que vai. Tem que ser isso rápido, execução. Sim, a gente senhor, vai dar ordem no rádio pra liberar ele. É o senhor Cavalcante que vai liberar ele, então não tem como não, só os liberar ele. Eu vou estar no rádio, só fica no rádio. Fica alto e não olhando fala ele. Nada, só siga ele. Não precisa mandar informe, você fala nada. Segue ele, volta pra base e passa o informe. Brasil. Vai lá, rápido. Bando de bisonho. Deus do céu. Achei que ia cair lá embaixo de cara já. Puta que pariu, agora que a gente morre. Nossa senhora. Puta que pariu. Ai. Nossa senhora. Excelente. Esse é o aluno, hein? Eu acho que agora ele vai voltar dando tiro ali naqueles carros. Vamos ver. Minha mãe do céu. Quase que dá merda. Tá, meu Deus do céu. Brasil. Quer ver o cordeiro? Pode ir, pode liberar ele aí. Pode liberar ele aí. Tá indo, tô vendo ali. Tô vendo. Tá, sobe mais um pouco. Até quando eu falar para, você para. Sobe. Positivo. Sobe. Pode subir. Pode subir mais. Pode subir mais. Esquerda ou direita? Direita. Calma, tá. Esquerda. Pode subir mais. Eu vou guiando o senhor. Mas vai pra rua, guerreiro. Senão nós vamos perder, guerreiro. Aqui tá. Lá pra trás, na direção à loja ali atrás. Vai, vai. Ah, Brasil. Vai rápido, senão nós vamos perder. Vai, guerreiro, vamos perder. Vai mais rápido, senão já era. Pra cá ele não foi. Ele tá pra lá direita, achei ele pra direita. Não, ele... Vai, continua. Já era. É, guerreiro, já era.
esticou ali com aquela moto. Não dá, moto é foda, não tem como. Vamos só tentar procurar aí. Não tem o que fazer, não. Meu Deus do céu, velho. O Matheus perdeu o cara já no EB, mano. Calma, mula. Tagueiro, pra cá ele não deve ter ido. Vai pra esquerda ali na comunidade. Tá indo pra lá. Só sabe que ele veio pra cá. Com o carro indo ali na avenida. Vamos indo mais pra São Paulo. Eu peço com gentileza. Não passa nenhum veículo aqui próximo à pista de pouso. Que vai ocorrer 6 disparos aqui. Positivos de mísseis. Ó, tá a minimoto aqui. Tem um cara ali, tem um cara do lado da moto. Tem uma mini moto. Só passa, só passa. Não fica aqui em cima, não. Tá, aquela ali que tava do lado do cara tinha duas motos. Era a mini e uma grande, né? Isso. Tá. Vou voltar. Ele não foi pra lá. É, não foi não. Porque a gente foi até lá. Ó, oh, tirou bem, velho. Foi bom, tirou bem. Tem um ali na esquerda agora, na volta. É, então, acho que ele vai voltar, vai dar um tiro na esquerda. Ah, tem um lá, ó. Aquele lá não dá pra ver. Ele deu um tiro lá. E aí? Senhor. Comunidade mais próxima da gente. É a Minimoto. Foi pra lá, senhor. Essa daqui colada? Essa mais próxima. Entendi. Ali do rio mesmo. Foi direto pra lá? Foi pra lá. Entendi. Bom, bom. É os japoneses, viu, Guilherme? Japonês? É, denomina Japão a comunidade, né? Entendi. Pensar uma coisinha pra gente fazer depois, ó. Dar uma visitada, tentar achar isso aí. Mas a gente foi lá tantas vezes, nunca encontrou ninguém, né? É, então, mas dessa vez deve ter alguém aí, né? Mas tem, tem. Agora tem, se a gente passou lá e deu pra ver. A gente vai fazer... A gente vai levar a força especial lá. Sim. Dá pra pegar... Daquele jeitinho, pegar ele com... Eu pegar ele com vida, senão... Lógico. Vou esperar, então. Pode... A gente tá tão perto. Exatamente. Pode retornar lá. Sim, senhor. Com sua licença. Positivo. A gente vai caçar uns caras aí que ficam parados debaixo da minha casa. Agora eu vou dar um corte e vou fazer outra coisa. Fui, bando de trouxa. Guys, é o seguinte, hein? E aí, Elisa? Olha aí. Vamos ver. Tá, o coronel tá ensinando aqui ao trouxa do Raidu, que é... O Raidu agora que tá pilotando, então é prova dele agora, ó. Vamos ver como é que vai sair o Raidu. Fala que é um topzão, que não sei o que. Vamos ver agora. Permissão? Olha lá, olha lá. Permissão. Amado. Parece um palhaço, ó. Vamos ver, hein. Começando com os loops. Positivo. Aqui ele já tá fazendo as manobras padrão de dar loop, ó. Agora vai dar loop pro outro lado, tranquilinho. Agora tem que ir de cabeça pra baixo, certo? Isso. Agora ele vai de cabeça pra baixo. Então se manteve. Tá meio de lado, mas tá tranquilo, vai. Agora vai voltar. Agora é o looping. Vou pegar um pouco mais de altitude primeiro. Certo. Aí, agora vai dar o loopzão. Ué. Tá fazendo barulho com a boca, olha isso. Agora vamos para o faca, lá no lugar. Última forma, né, Suas? O bicho bizonho do caralho, velho. Vambora, vamos ver. O que ele tá baixando o tempo de pulso, cara? Ué? Agora ele tem que passar de lado aqui, isso, ó. Passar de lado. Ah, é porque se der alguma merda, tá ligado? Ele já pousa direto, mas não sei se isso é padrão não, hein? Pra mim tá dando de doido, mas vai. Ó, aqui ele ia passar certinho. Ah, tá tranquilo, o Raidu sabe aí, é bom. Passou certinho. Agora é os tiros, ó. Ele tá fazendo... que é isso? É um foguete? Vai, virou um foguete, olha isso! Bom. Virou um foguete, doidão! O quê? Esse barulho, cara! É como se tivesse. Ah, caramba, ainda bem que eu tô gravando isso aqui, cara! Bom, que porra é essa, velho? Esse tá imersivo, esse RP tá imersivo, hein? Parece uma Scania, caralho. Meu Deus agora, do céu, velho. Agora senhor. Desce pro mar e dá 6 disparos. Tem mais 6 também, Guilherme. Só a gente na viatura. O cara tá parecendo uma Scania, velho. Olha isso. Ai, caralho, velho. Vai cair direto na água essa porra, velho.
Caramba, senhor. Se o Frega não... Tá, se o Frega não tá rindo ali agora, velho. É mentira, velho. Desmaia aqui. Tá me vendo aqui? Teve desmaia, é foda. Acho que eu um pouco na luz light, senhor. É, senhor. Primeiro... Opa, calma. Aí... Deu tiro errado! O rádio grudou na mão dele, senhor. Com o rádio na mão e não consegui descer da viatura, senhor. 3, 4... Corre, tá dando tiro, 5, 6. Bom. Brasil. Oh. Agora retorna, a gente pausa, recarrega e sobe de novo pra os primeiros alvos da pista. Aí, vambora, vamos ver os primeiros alvos da pista, velho. Caralho, ele sabia que tinha uma Scania aqui não, velho. Meu Deus do céu, velho. Ai, do Scania, ele rindo. Tá vazando, ele rindo. Lá. Tá falando com ele mesmo, esse doido. Aí, guys, olha, ele pousou. Agora tá abastecendo aqui, ó, o armamento, ó. Desligando. Vai parar, desligar o motor. Aí, tá tendo um RP aqui que alguém tá vindo aqui botando aqui, ó. Lá, pegando aí, ó. Agora sim, aí, ó. Pegando aí, até parece que é eles que pegam, né? Na vida real, é lógico. Nossa, que é outra pesado. Coisa. Imagina. E acabei dentro dessa caixa assim. Senhor, tem problema sair do rádio, senhor? Não, tem problema não, filho. Tá, eu tô falando muito mesmo. Meu Deus, velho. Segundo. Deixa eles colocando aqui, agora vamos direto pro tiro do raio. Vamos ver como é que vai ser. Agora, hein? Agora que é a hora do tiro, hein? Olha o foguete. É o Falcon 9 aí, ó, subindo. Vai, Raidu. Desce agora e dá o tiro, palhaço. Meu Deus do céu. Será que ele vai acertar isso aqui ainda? Tira que ele ia acertar. Errou. Não acertou, né? Errou. Não acertou, filho. Porra, dessa altura essa também sim. Parece um palhaço, pô. Tá. Ah, como é que você tá fazendo isso aí, então? É um drone especial, tá ligado? Que o exército tem. É um drone que fica, tipo, no satélite e fica guiando. Tipo assim, é uma câmera lá do satélite filmando ele. Vamos ver. Guerreiro. Oi. Esse trem de pouso aí. Não, senhor. É porque a aeronave, ela tem um limite de velocidade com o trem de pouso, entendeu? Não. Você não vai pousar. Positivo, senhor. Cadê? Dá o tiro. Boa, Raidu. Meu Deus do céu! Ué. Acertou, guerreiro. Passa lá um pouquinho mais baixo. O quê? Né? Acertou o quê, doido? Não acertou nada! Acertou, o carro vai estar pegando fogo. Não acertou não, tio. O carro tá inteiro, olha lá. Não acertou não, senhor. Acertou não, guerreiro. Cego pra caralho, velho. Não tem como, velho. Vai no outro ali, ó. Vamos ver, hein. Porra, é só acertar o tiro, velho. Bom, destruiu. Meu Deus, ele errou o tiro, mas pegou e destruiu, mais... mano. Quantos tiros? Tem mais três. Tem três agora, né? É três. Vai. Não vai bater assim, porra. Ah, tá querendo roubar, Raidu? Ele tá nervoso, ó. Ele começa a cantar assim, ele tá nervoso. Eu conheço, olha lá. Ele tá nervoso. Três disparos, né, Brasil? É o quê? Olha lá! Dois disparos? Tá querendo roubar! Brasil. Dois disparos, filho. Maravilha, senhor, maravilha. Tá querendo criar míssil aí, caralho? Nem se ele quiser três, só tem dois. Aí, ó. Pô, é só acertado, para de ser burro, velho. Ué! Que é isso, cara? Explodiu o quê, velho? Muito cego, velho. Não tem como isso. Ele só tem mais um tiro. Ai, vai dar bom, vai dar ruim agora, hein? Um tiro só que ele tem, hein? Vamos lá, guerreiro, vamos lá. É um tiro, vai. Só tem um tiro. Que cagão, velho, na última. Bom. Essa foi certinho no carro, velho. Agora desce pra recarregar. Positivo, senhor. Nossa senhora, que bicho cagão na última, cara. Positivo. Na última, mano. Foi bom. O homem Scania aí se deu bem aí e passou agora. Eu acho que foi esse o último teste. Vambora. Vou dar um cortezinho aqui que vai ter o recrutamento agora. Vambora. Bebê contratou o Curirinho ali? Que isso? Que eu falei sobre essa Marqueta mochila? Com você apresentado. Ô, demônio, quantas vezes eu já falei pra não se apresentar paisano? É o Fê, minha barba. Ué, você tá sem barba? Não, isso aqui é novidade derou, demais. Até foi bem. Agora que eu tô... Calma, monstro. Tá parecendo. Consigo, senhor. Agora sim, ele tá parecendo um ovo, né, Guilherme? Tá parecendo um ovo, velho.
Meu Deus do céu. Eu fiquei mó letal, viu? Se o guerreiro pôr a mão e ver que saiu uma touca falsa, o senhor vai dever, hein? Isso aí é touca falsa, guerreiro? Não, touca falsa não. Não, você raspou mesmo. Raspei, fiz a barba hoje. Ah, entendi. Então, tá. Meu Deus do céu, parece o Kinder Ovo. Tá bom, tá bom. Tá de Purerim, Kinder Ovo, já me chamaram de tudo hoje. É, vamos botar motivos, né? Botar um fardamento e ver como é que vai ficar, né? Tá bom. Tem uma notícia boa pro EB, viu? Tem uma notícia boa. Eu vou colocar meu fardamento para apresentar ela bem no apresentado. Peraí, só um minuto. Ô, guerreiros. Onde é que é mesmo? É pra cá, né? Tá perdido? Corre, vai! Vambora, guys, vambora que a gente vai fazer o recrutamento aí na rua. Aí na pé. Acompanha, guerreiros. Ele correndo, vai botar a roupa lá. É, como é que é o que ele falou? É tarântula? Não. Pera é tarântula? As viúvas. As viúvas. O senhor falou que era operações especiais, não sei o quê. Exatamente. Virou só viúvas agora, pelo momento atual das igrejas aí do Brasil. Entendi, eu acho. Entendi. Tô confuso. Tá, na agora. Turquia o senhor era casado com as três. Na 18, na verdade. Essas são três delas. 18? 18? Exatamente. Ah, louco, não é brincadeira, não. Sabia que na Turquia era assim, não? Ah. A coisa lá funciona diferente. É por isso que eu cheguei no Brasil aqui, eu não encontro uma moça nas urnas de Brasil e Paraguai e me sinto um pouco carente. Não é pra isso aí não, viu? Para trabalhar o Paraguai, não é pra isso não. Ah, entendi. Tá. Quem tiver lá, bota dentro desse carro. Todos. É, leva todo mundo. Todos teremos conscritas? Se eu ver com a gente. Sim. Para não perderem os seus lugares, viu? Serão... elas estão muito ameaçadas mesmo. Elas estão muito ameaçadas pelas forças especiais da Turquia. Eu tenho que ver se elas vão passar nisso, vai lá. Forças especiais da Turquia, viu? Cuidado, viu, guerreiro? Ah, tô com medo, senhor. Com certeza, tô com muito medo. Vambora. Esse tipo de postura aí A cara de batata do caramba. Ah, é rota que tem essa postura aí de bagulho. Exército é só batata, velho. Tô melhorando um pouco. Peraí, tem alguém na esquina ali, ó. Guerreiro, atenção aí. A questão é que quando eu vim para o Brasil é Turquia, muito distante, e acabou que eu não consegui dar atenção para as 18 esposas, eu preferia livrá-las todas para seguir os seus próprios caminhos, sabe? Então a chance de voltar esse relacionamento aí é alto, né? Não, é zero chance, não zero, quero... porque deixa eu te falar, se eu pegar o senhor... Eu sou brasileira, sou casado com o combate, eu sou casado com o senhor, eu sou casado com o senhor, doutor, entende? Você tá casado comigo? Você tá maluco, tu? E esse é o gado do caralho. Entende? Ah, bom, corrigiu, bom. Ô, tu. Gostei, continua com essa determinação aí, Gui. Elas se dão bem, Tuca? As três juntas ali? Claro, pô, era 18, só 13, então é um sucesso. Entendi. E as 18 tava tranquilo, do seu lado? Tava tranquilo. Às vezes tem um problema, porque assim, às vezes Marqueto queria ir no cinema, era uma briga pra ver quem ia sentar do lado de Marqueto, sabe? Entendi, mas assim, entendi. A gente revezava dia sim, dia não. Aí no dia de passear com os filhos de Marqueto também era um problema. Era um problema. Entendi. E a gente vai matar cidadão do Bang. Então mantém a força aérea aí, aguarda. Tá. Você quer que eu dê um tiro de aviso? Força do lado? Eu vou lá dos azul, tá? Só se falar. Vou lá dos do mar. Tem essas motos rondando aqui também, senhor. Tem que ficar cada um num beco aí. Poxa, só aguardar. Ó, ela desceu ali na construção. Desceu na construção. Construção. Positivo, guerreiro, pra bater. Duas motos, um indivíduo de branco e um de preto também aqui, senhor. Que é PM, só pra informar, subtenente Elisa iniciando o expediente. Olha lá. Que é CM no que é possível. Quer dizer, última forma, general, guerreiro. Só pra confirmar, guerreiro. Positivo. Só evita a área urbana aí. Esse bicho aqui. Tem um carro abandonado aqui. Os motociclistas aí estão de gracinha empinando a moto, viu? Todo é bem na rua. Tem o viaduto aqui também. Positivo, aqui do São Paulo. Quero todos em centro de São Paulo. Vou lá saindo, está na praça, senhor. A gente deixa aqui. Tá. Guerreiro, aí você tem que ser rápido. Tá aqui. Tá em cima, senhor. Tá em cima. Tiro, Thiago. Tá tomando tiro de aviso aqui. O nome já não visou no volante. Vai. Desce dessa porra, vai. Rápido. Vai, palhaço. Bota a mão na cabeça, vai! Aqui, tá? Bota a mão na cabeça, rápido! Escuta o cacete! Vai, aquele cara da moto do iFood, ele tá com uma arma, se pá. Ele tá pousando, senhora. Vai. Vem pra cá, vem! Tá voltando. Vem logo! Tô vendo, tá na mira o cara do iFood. Vem logo, aqui, doutor. Vem logo! Eu já dei tiro de dispensão e não foi embora, tá certo? Ah, então vem cá. Entra na viatura aqui. E aí, palha, só ficar rodeando essa merda toda hora aqui agora? Vou saber que aqui não pode rodear, ô Chico. Você vai ficar me respondendo? Você tem alguma coisa errada aí? Subtenente, as unidades já estão bloqueando as entradas. Positivo, mas eu tô de boa, hoje eu tô light. Hoje você tá light?
Hoje eu tô light. Cheiro que toma aqui no alojamento mantém. Permanece aí. O que aconteceu aqui, doutor? Só permanece aí, palhaço. O que, que é a parada aí? Eu não sei o que tá acontecendo, eu quero saber o que tá acontecendo, doutor. Você é cego? Não, eu tô. Então fica aí. Eu sou cego. Mas eu tô vendo que tá tendo uma... Esse veículo rosa aqui, senhores. Próximo a 5 tons. Por que você ficou rodeando aqui? Suspeito? Eu tava querendo atrás daquele trouxa daquele cara do iPhone de lá pra ver se era. Você é policial? Você é detetive? Você é policial, detetive, alguma coisa? Tem vontade de ser da polícia... Então permanece aí, você vai ver como é que é ficar... Ficar de patrulha, parado também, é bom. Fica aí, vai treinando. PB, apenas para informe, quer se ver nulo segundo. Porra! Que a PB precisa... Mandei você andar, eu mandei você andar. Tô com sede. Tá com sede, fica. Esse carro aí, ó, cuidado. Vou ter que ficar fazendo segurança aqui agora, velho. Não tem que acertar a moto, não. Se ela passar de novo, fura o pneu dela. Despero já, viu, senhora? Essa Sanches aí, ô. Vou matar que aquela porra ali, não tem como não. Vai, viatura, quero os senhores aqui com brevidade. Que merda, que demora, não tem condição, EB. Viatura, atrás, viatura. O helicóptero tá aqui atrás, não, viatura. Condição, tá caçando, mano. Não, não, cadê? Cadê o cacetete? Não. Vai, amaceia essa carne aí, vai. Tá parado aí, até tô fugindo da minha, do exército brasileiro. Se eu andar de novo, eu vou te moer aqui. Acharam que o exército brasileiro é otário, meu. Atenção, mais um indivíduo se aproximando da calçada. Esse cara aqui, eu vou levar ele, ele vai, velho. Você tá feliz ou tá triste hoje? Ah, eu tô mais ou menos. Então fique feliz. Também, Jota, mesma missão, fique tá? Feliz. Mesma sim, senhor. Vai, pode levar isso aí também. Vai lá, vai lá, vai lá. Trata ele com o cara aí. Solta ele antes de colocar. Senhor, e aí, informe da outra? Aí, Brasil. Tiro, tá sentado aí, Guido. Problema, moço? Baixa o helicóptero. Manda daquele PA, ele quer pegar carro e fala que tem garagem em outro local. Não fala, não fala? Você não fala? Entendi, entendi. Você é amigo do Turco, tudo doido. Ô, 03. Sim. Ela deu um informe ali de quem é ela ou não? Não, ficou muda, não dá pra entender. Então, não é nada que o guerreiro lá falou, viu? Não é nada? Situação complicada ali, viu? Ah, tá. Olha, doido igual ele. Cidade tá um caos, polícia tá em greve, certo? Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Quero os senhores na rua hoje, os senhores vão voltar à ordem. Tá um caos essa região toda aqui do centro de São Paulo, certo? Sim, senhor. Eu quero sim, senhor. Que os senhores restabeleçam. Como que tem, cara, a paz. Aqui nessa região central. Como os senhores vão fazer isso? Uso da força se for preciso, certo? Ninguém aqui quer amizade com ninguém, não. Eles estão criando caos e eles estão ciência do que é certo e o que é errado. Viu qualquer movimentação errada? Não quero abordagemzinha padrão, rotina PMSP, não, certo? Aqui é o exército, ninguém faz graça com a nossa cara, não. Brasil, senhor! Todos! Aí, tá, guerreiro? Patrulhando. Todos patrulhando, tá? Tá me ouvindo, Raido? Sim, senhor, tô te ouvindo. O que que aconteceu com aquele Volatus? Aquele Volatus, senhor, ele foi pro L ponto, certo? A gente realizou uma abordagem muito breve dele. Pediu pra ele se afastar do exército brasileiro, caso contrário ele seria abatido. Ai, ai, ai. Você é pegou o nome e o dado? É, queria, né? Negativo, senhor. Aí você tá de brincadeira lado, comigo, hein? Aí, fantaria. Tombou. Quem é esse guerrilheiro aí? Quem é esse guerrilheiro aí? Não, o mesmo aqui tá mesmo informando tá com três que êxtase. O êxtase tá aqui é pra uso dele, senhor. Ah, é? Então pode levar, tá? Ele tá preso. Tem um curioso ali, ó. Tem um curioso. Tá preso. Ó, oh, bate aquela descrição que você falou ali atrás, né não? Aquela ali? Vai, senhor. Ele tá cabeça. Usando uma droga sintética. Bola na cabeça, vai. A máquina é que eu tô vai, ô, Davi. Vamos, palhaço. Deixa com o general, retorna. Tá curioso aí? Qual a sua idade aí, ô? Quantos anos você tem, ô, funcionário? 22 anos. Ah, na idade boa. Tá bom. Excelente. Tá, seguinte, você vai manter ele aí na viatura, viu? Positivo, senhor. Essa moto aí, guerreiro. Vem cá, traz essa moto aí. Ele vai ter que ir com ela, porque eu não tenho... Aquele ali já era, guys. Aquele ali vai ser preso, mas vai junto, filho. Vai lá agora na sua viatura lá, vai lá. Vai lá na sua viatura. Excelente, olha que pregada boa que eu dei, olha. Meu Deus do céu, que mira é essa? Vai. Pronto, excelente. Só isso que eu queria. Ô, guerreiro, deixa eu te falar uma coisa aqui, são quantas? É três? Sem acordo. Deixa eu te falar uma coisa aqui, ô, Turco. Boa, fala comigo agora. Se eu chegar lá e falar que o nome dela é Patatira e Patatá, fico, eu vou tacar eu dentro desse mar aí e vai voltando pode até lá, hein? Eu jogo na água. Se ela falar isso, eu jogo na água. Pode ficar tranquilo. Entendi. São três, guerreiros. Cinco. São cinco.
Estão chegando já, tô no aeroporto já a caminho agora. Positivo, vai passar no aeroporto e buscar. Seria interessante, seria interessante. Bem melhor que esse caos aqui do centro de São Paulo, não, Lia? Olha ali na frente ali, ó. Quem tá? Tem alguém correndo ali, ó. Ali, ó. Não é um anão? É skate. Aí, ó. É, mas é uma pessoa aí, Guinha. Provavelmente tá junto. Caminhão, amor! Caminhão, você é doente! Sai da minha frente! Esse cara tá maluco! Eu tô sem taser, hein! Eu tô sem taser, hein! Ai. Eu quero luxo! Sai! Tá dentro do vai pro caminhão! Vai! E toma! Aí, isso! Barbeiro! Barbeiro, é isso? Ué! Tá batendo, guerreiro! Vem cá, guerreiro! Vamos conversar, guerreiro! Deixa eu descobrir como é que é esse casamento do senhor aqui, guerreiro! Vem aqui, vamos conversar! Não, na verdade ele era, né? Parece que ele falou que era, agora já é, não tô entendendo! Guerreiro! Pera aí, guerreiro, só um segundo, coronel! Cadê o que tá chegando de carro? Deve tá vindo de ré, embora do caramba! Vamos sentir do aeroporto aí, ô! Era 3, agora é 5. Vai vir todo mundo, Turco? Até daqui a pouco? Às 18? Cadê? Mas que é? Pra mim que você falou? Chega, você falou rádio. Ó, vamos para o aeroporto, vamos para o aeroporto. É isso que eu tô falando, guerreiro. Nós estamos perdendo tempo aqui. Meu Deus, tá um o Bisonho aí falou que tá vindo pra cá. É, guerreiro, você falou que você achou um carro. Aí nós estamos esperando. E tá ali batendo papo, né, o demônio? É, tá querendo voltar ao casamento já. Deixa eu ver se são elas mesmo. Desce do veículo. Isso. Veículo da senhora. Sai, movimento. Desce. Veículos são seus? Que merda é essa? Que isso? Apareceu agora 3 aqui? Porra, é essa? Marajá? Quem que é o veículo? É alugado, moço. Alugado. A gente alugou no nome de quem? Tá no nome de quem? Tá no nome da Petit. Quem que é Petit? Verifica. Não confia. Verifica. É Petit. Deixa eu verificar. Me dá licença. Me passa o documento aqui. Olha esse tuco, cara. Petit Morello, 28 anos. Conhece? Conheço. É ela. Escreve. É uma das minhas esposas da Turquia. Pelo amor de Deus. Não vai chegar ninguém mais de esposa aí, não, né? Deixa eu conferir aqui. Sai desse aeroporto logo. Nossa senhora. Chegou mais uma. Chegou a última. Agora tá liberado. Podemos. Oh, Jesus do céu. Cara, recrutamento só de mina aí, velho. Tá, porra, é 6 agora, velho. Caralho, agora que eu tô vendo, não é 5, é 6. Já aumentou o número ali. É, aumentou o número, é mais um. E a Pemoura? Meu Deus, é 7. Vai entrar na viatura da tenente. É, Turco, não, calma aí, é toda hora? Não. Tá, é 7, acabou. Como é que é? 8, acabou. É 9, é 10, agora, é quanto? O portal se fechou e acabou. Ah, tá, entendi. Deixa eu vou te fazer uma pergunta aqui mesmo. Como é que esse tanto de ex-esposa sua vai agregar alguma coisa ao exército? Elas são, eu já expliquei, elas são da Operações Especiais da Turquia, de um grupo que antigamente chamava as Viúvas de Marquito. A gente tem que conversar sobre isso lá, viu, general? Porque o papo ali é diferente, viu, Dado? Estão negando. Tem muito papo, hein? Tem muito papo, hein? Vai pagar por isso. O treinamento delas fez ela muito papinho. Mas eu sei desbloquear. As 4 me acompanham, viu, filho? Vem cá. Sou guerreiro. Opa! Tu conseguir pegar, tu. Retira lá, guerreiro. Aham. Tudo? Marechal? Ô, senhores. Pois não, guerreiro. Apresentando. Como é que o senhor tá? Positivo. Apresentado, guerreiro. Bem, bom, senhor, como é que tá? Tenente Coronel da Silva apresentando. Tenente Coronel da Silva. Exatamente. O tá voando, comando. Tenente Coronel da Silva. Sim, senhor. É. Olha, enfiou até a cara na lata de piche, olha só. Muito bom, da Silva, excelente. Olha pra cara do perigo, ha, perigo. Eu dou risada na cara do perigo e falo, ha, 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 ha. Pego, se nem, ó, se daquelas ali três não ficar sem um dente, eu vou pegar vocês depois aqui. Já sabe, né? Mexe logo, mexe agora. Mexe logo. Faz ela sentar, senhor. Faz ela sentar, senhor. Tudo começa com graça, depois três, acompanha. Sim, senhor. Vai, levanta. Levanta, isso aqui não é palhaçada, não. Tá no exército. Tá em casa? Quem que te mandou alguma coisa aqui? Eu não sou cara, não. Eu não sou cara, não, viu? E essa daqui, ó, essa loura ali. Já leva ela. Vai, tenente, eu quero essa de azul aí, viu? Eu só tô olhando de longe, velho. Porque senão eu vou matar, velho. Na moral. Acompanha! É ninguém de palhaçada aqui não, acompanha! Vai logo! É surda, vai, é correndo, vai! Mas elas vão conseguir surpreender, elas são muito boas. Na primeira impressão não é muito boa, senhor, mas depois elas vão conseguir surpreender, confiar. Eu não confio não, hein.
Amacia ele aí, da Silva, um pouquinho, só pra ele entender como é que vai ser. Quem? Amacia quem? Tira essa aí da sua mão, vai. Tira isso da sua mão. Vai, guarda esse amacia. Isso. Isso aqui, ó. Isso aqui é só pra você entender o que vai acontecer com você. Meu Deus, mas eu não fiz nada ainda. Olha só, toda vez que ela responder de algum jeito, eu vou anotar. Eu vou anotar. Não, mas isso aqui já é 5 que você já tá me devendo, que ela já falou um monte ali já, entendeu? Exatamente. Deixa eu falar pro senhor, Seguinte, eu tô em fome, tá? A cidade tá um caos, a PM tá em greve. Exército vai pra rua, viu? Eu tô cansado de ver essa cidade em caos. Exército vai pra rua aí, nós vamos tomar conta dessa merda aí. É, viu que eu sustentei, né? Caiu no chão. Só que vai ser daquele jeito lá, tá? Então, bom. Mas o senhor aí tá que acostumado, tá. Viu? Você caiu no chão, foi isso aqui. Mas e com a lanterna? Você aguenta a lanterna? Falava de baixo escalão, desrespeito do exército, brito de Paraguai. Então. O cidadão parece que tô gosta. Tô te esperando. Então tá bom. Oi, Toco, mas aí, olha aqui, olha aqui. Não sei você, mas você acha que a 7 vai passar ali? De preferência, o que eu quero mesmo é que nenhuma passe. É, mas... dificilmente vai passar, difícil. Difícil. Até pode dificultar mais ainda, né? Não, mas vai. Calma. Eu vou lá para ajudá-las. Vai. Estão aptas a servir. Ao mesmo tempo, vão estar fazendo a entrevista com o Exército Brasileiro, levantando informações das senhoras. Certo? Senhoras estão ouvindo? Sim, senhor! Viu como é que elas são espertas? Você passou o bizu, né, monstro? Não passei, não. Passou, senhora. Ah, já deve, viu, monstro? Deve passou, duas já, hein? Passou. Tô contando. Deve passou. Duas. Tá, senhoras vão fazer o teste físico agora. Esse é o instrutor Farias, ele vai conversar com as senhoras. Usando essa indústria vital, hein? Nunca. Várias mulheres. É bom. Só vejo cara de palhaço aqui. Dentro aqui é difícil, né? Então. Posso falar a verdade pra vocês dois aqui, né? Sincera? Sim. Eu já vi a postura mudando ali. Só um pouquinho que elas já bateu de frente, elas já estão mudando a postura. Você viu? Sim, já pararam já de um pouquinho. Tá diminuindo a intensidade ali. Agora é porque o bisão. Daqui a pouco eu viro militar, viu? O bisão do turco, dentro da Cicuton, falou: ó, cuidado com o que vocês falam lá dentro, viu? Ah, ele passou bicho. Passou, falou: vai acabar com ele. É, às vezes a esposa dele, né? Vai acabar com ele. Ah, mas ele já tá devendo 5 já, não sei nem por que, mas tá já. Era 3, já tá 5 já, alguma coisa já fez de errado. Olha só de sniper, não dá pra errar esses crânios aqui não, hein? Não dá não. Olha isso aqui. Um por um. Ó, aqui já na cabeça da de vermelho ali, a loura, a ruiva ali, ó, cabelinho branco, rosa, já toma na nuca já. E aquela cabeça de ovo ali. Parece fácil de acertar. Olha aquilo ali, parece o Curirim, bicho, tá doido. O gado, ó. E a gada tá aqui atrás, aqui, ó lá. O gado puxa e a gada vai atrás, ó lá, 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 lá. Isso é bom de ver, pô. Olha lá, a gada já, lá, lá, já marcando a gada, lá, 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 lá. O gado chega perto e já era. O procedimento certo, as senhoras vão fazer isso 3 vezes. Não vai esbarrar na senhora. É 3 vezes, mano. É 3. Ai, meu Deus. A outra lá pegou o bizu, já tá na frente já. Ele pegou o bizu e foi. É, ela pegou o bizu também. Ó, a guerreira, vai. Boa, acabou, boa. Acabou, não. Eu sei que não acabou, eu sei. Não, porque acabou, as para. É, mas é, falou 3 e falou acabou. Pega aí, tenente, quem que é essa guerreira aí? Eu sou tenente coronel, tô ganhando salário de major. Fala aí, guerreiro. Tranquilo. Minha preta, o que aconteceu? Negado. Negado. Sumiu já. Salário de tenente coronel não, guerreiro? É, mas tomar que ele esteja aqui atrás ouvindo, que senão vai dar merda, então tá tranquilo aqui pra... Não, eu não. Eu já portei uma pistola. E a outra portou o quê, a outra aí? Numa arma, né, pra defender meus filhos. Entendi. Tá batendo muito a informação que o turco passou, né? Qual arma que é? Não, era só... O outro focando na mina lá... Supostamente, senhoras eram no grupo especial. Essa posição que ele tá olhando pra cara dela, tá ligado nesse gado, né? Ele já fica focado, olha lá, ele tá focado, ó. Será que somos? É. Então... Vai ficar a dúvida, né? Mas, defendeu a sua família com que armamento? Dá um tiro de... Manda embora, se não for talvez não. Pode ser... Qual é a situação? A história, né? É ninja? Você é ninja? A gente de cima da loja. Na verdade, sou boa, né? Com o grupo aí que... Manda embora. Rapaz, por favor. Tá, qual armamento? E a outra aí? Portou a pistola? Eu já portei uma pistola. Qual pistola?
Maglock. Maglock. Excelente. Familiarizada com o Glock, então. Bom. E essa Glock era registrada? Como é que era a situação dessa Glock? Aí não era registrada, não. Tive que pegar lá na milícia da Turquia. O quê? Milícia da Turquia. Já, mas já, eu tenho como, eu tenho já, como tá. me explicar. Ela era muito perigosa. Então eu pensava me defender. De e aí, Turco? Vem aqui, Turco. Vem cá, vem. Você é miliciano? Você é miliciano, Turco? Não, senhor. Por que ela tá falando que pegou a arma na milícia da Turquia? Ah, não foi com ele, não foi com ele. Não, sabia, senhor. Que ela portava uma Glock dentro da sua casa? Você sabia disso? Não sabia, não. Que papo é essa? Pois é. Ai, amor, sabe aquela... Um guarda-roupa ele lá. Ele não é seu amor aqui dentro. Que ele é o guerreiro. Chama ele guerreiro. Ele tinha, uma... Eu vou quebrar esse Turco agora. Nem o seu. Aquela vez... Que você escondeu aquele objeto de formato cilíndrico, era uma arma? Na verdade, na gaveta dos meus dildos era uma arma. Olha, meu Deus! Deus do céu. Informação demais, guerreiro. Informação demais. Ele perguntou, eu tive que falar, né? Tá bom, mas é só armamento, né? Que é o interessante da história. Tem que quebrar ele aqui. Dependendo da situação, você consegue usar as coisas pra se defender também. Você consegue utilizar essa merda aí pra se defender? É óbvio. Eu vou nem pedir um exemplo, não. Não, vamos mudar de assunto aí. Senão eu vou escutar, que eu não quero. Eu não sabia, não. A do aqui, essa daqui escondeu, falou que nunca usou arma nessa aqui. Não, nunca usei. Só usava pra me defender mesmo. Ela lá, você usa o quê? Ataque? A senhora sabe lutar? Não, vinha no instinto mesmo. Chegava perto da pessoa, dava uma tacada, entendeu? Tacada? Uhum. Meu Deus. Como é que seria isso aí? Como é que seria isso aí? Ai, eu fica conversando aí, seu gado. Olha que tem do seu lado aí, ó. Pessoa, querendo dar porretada. Isso, vai puxando papo, vai puxando papo. Isso. Na cozinha com o taco. Ciúmes, então. Ciúmes. Tinha 18 mulheres na casa, mas ciúmes. Não, mas é porque assim, a gente briga, mas a gente se aceita. Exatamente. Nove mulheres a gente não aceita, não. Ah, elas tinham acordo, então, né? Com certeza. Além das 18, ninguém era bem-vinda, não. É, mas eu acho que só libera vir aqui tão aqui. O Turco não falou que tinha acabado o casamento com elas aí? Então. Falou que tava até procurando outra. Ele falou que já divorciou. Eu vi. Ele veio pro Brasil procurar outras. Ele veio no Brasil procurar mulher. Isso aqui não é intenção, não. Ele tá procurando, que enquanto a gente estiver vivo, ele não vai achar. Entendi. Tá bom. Tá procurando mesmo. Não deixa não, tá? É isso. Quebrem no pau, viu? Né, Gui? Exatamente. Pode ficar à vontade. Na folga da senhora, não pode derrubar mesmo. Na porrada. É um movimento. Só certo. Libera, que eu vou dar uma tese já em uma, já ali, já. Calma. As senhoras vão acompanhar dos militares pra vocês. As senhoras vão acompanhar até o alojamento pra botar o fardamento, certo? Sai de formação e acompanha as guerreiras, vai. Vai, só vai. É correndo. Vai, sua desgraça. Descontei uma. Era 18, agora 17, hein, vai. Tá ficando pra trás, não tá ajudando não, ó. Não tá ajudando não. E toma o Turco também, tá tomando lá, ó. E o Turco tá tomando. Vai. Ralo próprio. Meu Deus. Xerife, vai ficar parado aí, dando ordem aí? Vai, xerife, daí. Vai, arruma isso aí. Vai na frente, dá ordem. Ah, eu sou xerife. Não, sou eu. Vai. Caiu a ficha ela agora nunca sabe quem é ela. Mas não querem arrumar, pessoal. Mas já tá no branco. Isso aqui, cara. Tá parecendo um circo, velho. Lógico que ninguém que vai passar, eu vou matar isso aqui. Isso aí. E aí, xerife? Vai, xerife. Que porra é essa xerife aí? Dá um jeito nisso aí logo. Vai, tá aí, bizonha. Vem na frente, arruma eles. Elas primeiro, ô monstra. Vai. É na frente aqui. Fala, xerife. Olha isso aqui, xerife. Olha isso aqui, xerife. Tá pisando em cima da linha, outra não tá. Dá um jeito nisso aí, vai. A linha isso daí. Ô, o quê? Vai, monstro, vai. Isso, vai lá, gato, vai, gato. Ó o gato, olha a gata chegando, olha a gata chegando. Olha a gata chegando, olha a linha atrasada ali dentro. Ô, tenente. Vai, alinha essa merda. Ali dentro tem uma demônia ali atrasada. Eu quero eles alinhados, guerreiro, alinhados. Você não escutou aí que a gente é alinhada. Alinhada. Olha essa guerreira aqui. Tá todo mundo parado, ó. Tá uma bosta aqui, ó. Ó. Como é que tá isso aí? Arruma? Vai! Arruma! Vai, xerife, eu tô ouvindo sua voz não! Vai, a linha branca! Arruma, Blé, porra! Arruma,
Arruma aí! Xerife! Arruma isso aí logo, xerife! Vai, que demora! Anda logo! Demorando, xerife. Para, menina. Olha isso aí, tudo torto, xerife. Vai, dá um jeito, isso, vai. Isso. Olha, agora ela vai se mexendo sem ordem. Vai, sem noção, não. Tá na linha branca, xerife. Olha isso aqui, xerife. Olha pra lá, ó. Você tá certo isso aí? Eu não sei seu nome. Aqui vem pra linha amarela aqui, ó. Vai, eu não sei seu nome. Tá certo isso aí, xerife. A senhora vai desistir, xerife. Eu não vou desistir, não. Vai sim, senhora, vai desistir. Não, senhora. Vai sim. O que você tá fazendo aí, xerife? O que você tá fazendo aí? Senhora tem que apresentar o grupamento. Vai botar seu fardamento logo de recruta, vai. O que, que eu falei que o senhor não passou por isso? Vai. Vai botar fardamento de recruta? Vai, você vai passar. Mano, promovido. O senhor hoje sim, vai. Vai lá, você não tá vendo que tá torto aqui, não? Não passou pelo curso básico, guerreiro. Não passou. Você vai ficar parado aí? Vamos arrumar isso aí. Eu lembro muito bem que o senhor só treinou tiro. Isso aí, ó. Chegou tirando todo mundo. Isso é bom. Boa, boa. Isso, continua fazendo isso. É melhor ainda. Boa, xerife. Pede permissão pra xerife, ô. Ô, guerreiro, pede permissão pra xerife pra entrar em formação, tá? O EP não mudou, não. Xerife, permissão pra entrar em formação. Paga 3. Vai, Branca! Tá pela mão, xerife. E aí, guerreiro? Tá ponderando. Tá pela mão, xerife. Olha isso daí. Deixa eu falar, se isso aí é pessoal, não sei o que, que eu me conheço por causa que eu era ex-esposa, isso aí não é. Ixi, eu era ex-esposa, ele falou. O gado era ex-esposa do Tuco, era por isso que ele entrou, velho. Agora eu entendi, velho. Meu Deus, xerife. Lady Gaga, pongou, Lady Gaga. Ela tá te confrontando, xerife. Ela nem se mexe, ó. Respeito, aí, xerife, boa! Agressão física é o sobrenome do ABC, pô. Ô, Wix, pega o e apaga. Xerife, eu quero ouvir sua voz, xerife. Você tá calado ainda. Nossa, vai! Três, já tá três. Tá uma desgraça isso. Monstras. Se tá certo, vai, apresenta isso aí, vai. Ensinar pra ela como é que apresenta. Fica pra frente, aí, aí, aí. Se mexendo em formação. Pega logo esse bolo. Ela não respeita a sua voz. Gritaria do caralho. Ela não tá nem aí. Xerife tá sem voz de comando. Ela não te respeita. A senhora tá igual uma palhaça, viu? Ela não gosta de você. Não te respeita. Xerife, pede pra ir embora, xerife. Pede pra ir embora, xerife. Senhora não é xerife mais, xerife. Ela nem tá te respeitando, xerife. Aí, ó. Eu quero que a senhora apresente. Linha branca, Rita Ali. As senhoras estão sendo julgadas. Rita Ali. Linha branca. Isso aí, é isso aí. Arrumou. Pra ver se ela escuta. Minha rosa, ô Brandon! Tá rindo? Tá achando graça agora? Apresenta isso aí, Zé. Vai, ô xerife, apresenta. Apresentado! Apresentado? Pra quem, ô xerife? Pra quem isso aí? Banheira, apresenta aí, vamos ver como é que vai sair. Não me ensinaram, eu não sei fazer isso. Então vai lá, se vira. Vai pedir lá, o seu marido lá atrás lá, ó. Olha lá, olha lá. O seu marido ali, ó. Pede lá, pede pro garanhão aí, ó. Eita. Se mexe em formação mesmo, tu. Se mexe em formação, bom. Apresenta pro general aí, ó, batalhão. Ensina ela aí. É... General apresentando o batalhão de recrutas. Batalhão de noias, apresentado. Meu Deus do céu. Toma.
Toma. Essa aí mereceu borracha, viu? Esse taser foi então. Borracha. Mereceu borracha ela. Ela só conhece a borracha. Já... Borracha é mais doloroso. Eu já avisei pras três aí. Eu vou pegar eu depois, também. Eu vou tacar a cadeia já, hein? Da 12. Eu vou tacar na cadeia, hein, tenente? Vai. Vai, positivo. Vai, vai, apresenta. Vou ter uma tentativa, vai. Batalhão vai, apresentado aqui para o xerife batalhão. Essa é mais dolorosa. Vai ficar no chão. Isso. Olha lá, acertou o tenente. Ai, que dor no meu coração. Apresenta, ô Paquito. Agora já vai, tenta aí. A outra tagada aqui já com raiva que o outro tá começando. Apresenta aí, vai. Apresentando o batalhão para Bisson. Você, xerife. Deixa eu te falar, já começa errado. Vai lá na frente do pelotão, dá a ordem unida que a senhora aprendeu de descansar esse sentido. Não apanha de graça. Olha lá, Pera aí, sucateei agora, você. Dá uma nele aí, Não, pelo amor de Deus. Se vai acelerar isso aí, tu vai sair daqui hoje não, hein? Eu tô falando pra parar, mas quer não, mas aí ela tá aí, essa aí, ó, tem que apresentar ela. Ela embaixo ela vai sofrer dobrado. Vai, Guilherme. Então vai. Apresenta, Guilherme. Você tá de costas pro general. Isso, isso. Aí, vai. Ah, meu general, perdão. Lagada, ficando doida lá. Meu general lá. Batalhão, entendeu? O melhor. Vai, corre. Vai, corre. Olha que monstro. Vai, monstra. Eu desisto, eu acho. Acho que o EB já deu pra mim. Viu? Ah, vou tacar um caço na cabeça deles agora, parada. Não atrasa, filho. Para. Aqui não. Vambora, deixa eles virem. Que merda, vai ficar mais muito tempo agora. Olha isso aí, Caralho. Que isso, Guerra? Ô, Guerra. E aí, míssil? Meu Deus do céu, saúde, ajuda aqui. Que? Nossa, tá querendo comer a parede aí? Tá bem, Guerra? É 0-1. Tá bem Oi, aí, ó? Senhora! Vai, Guerreiro! Acho que não tem rosto! Puxa a canção, Guerreiro! Vai, canção! Deve estar igual uma caveira aí agora! Mete bala! Te amo! Cheirosa! Cheirosa! Te amo! Te amo! Te amo! Te amo! O Maicon tá cantando, não, hein? Ah, na porra, Neon! Vai. Não tô ouvindo a voz de só todos. Só quero extorquir meu dinheiro. Só tô ouvindo a voz de um aí do turco. Tá doida pra engravidar. Aquele cachorro que solta o pé. Meu Deus do céu, velho. Avança pra direita, monstro. Vai, direita. Ajuda o isso, já caiu, isso. Nem começou. Vai cair, eles vão cair. Aí, vou cair também. Isso, boa. Aquela ali vai cair lá de cima, meu Deus! Não caiu, mentira! Caiu! Meu Deus do céu, já ajuda! Caiu aqui embaixo. Cadê os médicos? Pelo de algodão doce caiu embaixo aqui, ó. Algodão doce caiu. Pega um remédio aqui. Vai, volta lá do início e tenta de novo. Dessa altura, mandar correr de novo é foda, velho. Voltando aí. Podia acertar um taser aqui, né? Não pega, senão pegar a massa, velho. Canção, vai, canta, Blea. Troquei meu PlayStation por um fuzil! Aí, ó. Gostosinho com cai. É o quê? Ah, não. Vai. Caiu. Continua, Já tá me devendo 48 já, hein, tu? Tá cansado, recruta. Corre. Vamos, recruta. Corre, Tuco. Vai. Olha que elas estão indo tão rápido assim, ó. Corre. Vai, Tuco. Você é canguru, tu? Eu sou essa que eu não tô entendendo nada. Tá resmungando. Vai. Tanta pra fora, eu sou a mão. Vai. Fica chata, é água.
Olha aí. Ah, não. Olha, tá aqui, era melhor não ter ouvido. Oh, excelente. Ajuda, xerife. Vai, xerife. Ajuda lá, xerife. Volta. Bota o pontinho pra cantar, papou. Bota o pontinho. Vai, vai, vai. Não, Mary Jane, fica aí. Não, não corre, não. Vai, avança. Vai. Tá escondendo. Lado, isso, vai. Continua cantando, avança. Continua cantando. Segue. Segue pela direita. Vai, xerife. Começa a cantar, xerife. Vai. Eu. Cantou, xerife. Eu amarelinho. Cabe aqui na minha mão. Essa canção aí. A canção é boa, a canção é boa. Bom, bom, aí, ó. Vocês foram encurralados. Ficou encurralado, aí, ó. Ficou encurralado, ó. Ficou encurralado, vai, vai. Corre, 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 vai, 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 vai. Corre, corre, rápido, rápido. Volta, volta. Cadê teu gorro, cadê teu gorro, cadê? Dá tua, dá a mão? Dá a mão? Você não pede pra sair. Não, pede pra sair que é melhor. Desiste. Dá a mão. Vem cá, pô. Vem cá, vem cá. Tem que dar a mão, tem que dar a mão, velho. Porra, não posso, né? Tá ligado? Você não sou preso aqui. Pega essa merda logo. Barriga. Tem gente caído lá, tem gente caído lá, tem gente caído lá. Vocês vão deixar pra trás? Ajuda. Vocês estão na guerra, tomou um tiro pra deixar pra trás, é isso? Ajuda, ajuda. Ajuda, xerife. É o caminho desse. Olha lá, lá, deixou o Tuco comer dentro da água? Deixou o Tuco comer dentro da água? Quem deu permissão pro senhor comer? Afogou, afogou. Afogou lá, tem que ajudar lá. Vou botar a mão, não, vai. O que é isso aí, esse cara aí? Você vai atropelar o pessoal ali? Mas quem é esse daí? Eu não sei, quem que é o piloto aí? E sim, Guerreiro, era pra você parar lá, você vai atropelar. Pô, esse bicho bizonho tá querendo encalhar o barco aqui? Ele vai encalhar. Vai encalhar, vai encalhar. Ó, tá chegando gente aí. Isso, segura, segura. Tá chegando gente aí. Vem que eu vou dar a mão aqui pra senhora. Vem, vou dar a mão aqui. Vou ajudar as senhoras aqui. Vem, vem que eu vou dar a mão. Vem, vem, vou dar a mão. Caiu, volta, caiu, volta, vai. Eu agarrei aqui, ó. Eu agarrei. Caiu, volta. Derrubou minha tenente. Vai, caiu, volta, vai, vai. Tá me devendo, viu? Derrubou minha tenente. Vai, sobe, sobe. Vai, vai. Sobe, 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 sobe. Vamos, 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 vamos. Caiu, volta, vai. Vai, vai, vai. Tá caindo, sobe. Vamos junto, vamos junto, vamos junto. Vamos junto. Caiu, isso volta. Isso tá bom demais. Sobe junto. Ó, passou, vai, hein. Ó, oh, aí, ó. Vai. E aí, aí? Consegui, senhora. Conseguiu? Você conseguiu? Olha quem conseguiu, pá. Bom, bom. E aí, você tá esquecendo de nada, não? Tem condições, não. Tá esquecendo de nada, não? Lógico que senti. Hã? Se eu sair de lá sem sentir nada? E aí, mas você não vai ajudar eles, não? Pra sair de lá? Vai, não. Tá na guerra, você saiu e acabou, né? Você que sai e se dando o resto. Sai o resto. Então, o que você tem que fazer? Aí, ué. É lógico, vai. Chapéu. E você, e você? Acabou sua missão? Não, tô tentando pegar meu chapéu. Ih, cadê? Vai rápido, tem mão não? Pega. Rápido, vai lá. Você tem que fazer o que agora? Tá fazendo o quê? Você tá fazendo o quê? Tá correndo igual doido aí, meu Deus do céu. Para de correr, para de correr. Para. O que você tá fazendo? Pra cima. Ah, falou, agora você vai virar boina preta agora, né? Você tem que ir lá pra cima, você não vai ajudar ninguém não, né? Você tá na guerra, não vai ajudar não, isso. Olha lá, boina preta, boina preta aí, ó. Não, não, não. Olha lá, tá querendo perder nosso barco, olha lá. Você vai imitar o barco. Qual que é, Jota? Tô só vendo isso aqui, tá? Ô, Marinha, ô. Vai, vai, Gui. Fica direito aí, ô, Jota. Se a gente perder aquilo lá, é culpa sua, você sabe, né? Então vai lá dar um jeito, vai lá. Vai, Jota, não vai... Se perder aquele barco, eu já falei. Aquele barco tá parado lá, vai guardar aquilo, hein? Ô, Jota, guarda essa embarcação aí. Senhoras. Mas fica. Simples, fica de olho aí por conta daquele. Corridinha todos. Já estão preparados? Não precisa ser só isso aí, não. Tem outro barco. E senhor? Corridinha. Ô, bando de bisonha, não tem como não. Vai, em fila. Vai, isso só tá acrescentando na sua cabeça, Arthur. Só na sua cabeça, vai. Até que enfim puxaram uma música boa aí. Aê, Salazar. Aê, amém, Brasil. Imaginação. Imaginação. Me
Me dá forças pra voar. Musicazinha. Aí canta o que sabe. Vibração. Qual que é o número dela aí? Qual que é a numeração dessa guerreira aí? Natal. Não foi esse número que eu pedi, não. Daenerys Kardashian. Pronto, agora dá pra saber quem é. Nem ter falado. Rainha Dragão, hein. Quem que é? A Mary Jane aqui da frente? Não era esse número que eu pedi, não. Rainha. Brasil, é a Mary Jane ali de cabelo preso. Fantaria, ah, positivo. Canção, eles nem pegaram ainda bem. Meu Deus. Pula de mulher onde ela quiser. Não precisa fazer bolo e nem café. Não precisa fazer bolo e nem café. Sexo frágil nunca existiu. Aqui é equipamento, bandoleira e fuzil. Respeita o monstro. Pega o nome de quem falou isso aí. Quem foi? Rita Lee ou algodão doce? Só anota. Foi a Paquita, não foi? Foi a primeira aí. Tá bom. Tá ótimo. Tem como reclamar, não? Chega um pouquinho pra trás. Tem que dar com esses bisões aí. Ficou olhando pra esses palhaços todo dia, pô. Tá bom isso aqui. Pra ficar uma merda, isso aí tem que melhorar muito ainda, Chile. Quem foi que interrompeu lá, Farias? Quem foi ali? Olha, foi a 01 aí, ó. Isso aí, bom. Ela gosta, de. Olha pra eles, faz a ordem unida primeiro. Olha, ela apresentou o piloto aí, ó. Pilotão. Sentido. Apresentou o piloto? Pilotão? De novo. Pilotão, descansar. Aí, ó. No seu tempo, Lady Gaga, não tem pressa, não. Bora. Isso. Mary Jane tá esperando o Homem-Aranha, hein. Fala ela, praticando ali. Pilotar o sentido. Aí, ó. Ela fez dedo? Ela fez dedo, xerife, pra deixar? Não te respeita, né? Você viu que ela bateu. Ela bateu na senhora. Flexão todo mundo. Cinco. Zero. Eles estão fedendo. Não tem isso aí, fedendo. Cara, acho que é o vídeo mais aleatório que tem, na moral, velho. Finge que eu dormi, guys. Isso aí é um sonho, tá? Isso aqui é tudo um sonho. Amanhã, próximo vídeo, tá tudo normal de novo. Isso aqui foi um pesadelo que passou. Vambora, hein? É hora de preparar pro banho. Tá? Pronto, excelente, guerreiro. Muito bom. Olha o piso aí do turco, né, mano? Só um jatinho, tá bom, né? Formação de novo. Mano mesmo, guerreiro. Mesma posição. Eles acharam que ia tomar banho mesmo. Eles acharam que era banho de verdade. Deixa isso. Senhores, agora serão dispensados para o descanso. Não tem folga. Entrou no alojamento, só sai de lá mediante ordem de um superior. Tá com fome, mastiga travesseiro, qualquer coisa. Se vira. Ficou alguma dúvida? Não, senhor. Nada? Oi. Meu falou. Deus do céu, velho. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha. Pra mim, isso aqui é coisa de doido, velho. Acho que eu tô sonhando. Valeu, falou. E fui, na moral, velho.